O curso de administração tem duração de 4 anos em média. Ao longo dos 8 semestres, o estudante é preparado para desenvolver competências e executar funções como analista administrativo, executivo, gerente, administrador e gestor. As disciplinas da faculdade de administração são organizadas como um roteiro. O começo da faculdade é muito importante, porque ensina conteúdos que serão utilizados nas demais disciplinas. Os últimos 2 períodos costumam se aprofundar mais na parte prática da administração. Você terá a oportunidade de apresentar um TCC, que será um projeto ou um plano de negócio. Em 8 semestres, você fica com tudo encaminhado para seguir uma carreira brilhante no mercado de trabalho.